Er een motief dat we eigenlijk komen ze die bij die komen maar stop of nog zo compleet landa die Venezuela ruba. En toen wordt ik dat gevoel dat ik er haast algo maas. Ik busca algo diferente para haast. Pero mi tu gente de casa, mi tu gente de isla, dus mi no quiero bai mucho leo de casa. Y a siguiente distancia que taota, el next of volgende taota Bonaire Corsao. So, e ori, dor como a biba aquí na 3 años, e taota más cloje con como lo bien Corsao un rato. Anto, comienza a treinar, anto purbe landa aquí na ana, y así ne sonha comienza, pa así landa di Bonaire pa Corsao. Pero naturalmente tem meta so traf. Que meta dá? Seguro. Tem associação, tem colaboração com diferentes fundações. Não se chega conjuntamente com Cancer Funds aqui na Bonaire. Então, nós dentro de uma colaboração onde nós nos dedicamos a andar aqui na Bonaire. Não somente nos voluntários, não que dia atrás dia traz a cultura ainda não afetada e malhece aqui na Bonaire, mas também dedicamos a pessoas que têm malhece aqui na Bonaire e para ajudar, para criar uma plataforma que ainda não por prevenir, of educar e educar nang dia malesa kinana. So, non solamente prevenção, pre parte di educação, di kiko bo por hasi pa no llega ne punto kinana. Mi ti kere fundação kinana Cancer Funds trahendo excelente trabalho ku ti kere curso nang kunantini, dus mi ti kere nasu lugar ku e pueblo di Bonaire por dunumang anto yuda ne saki. E mirando ku na mese hope yudo, un evento sine kinana ta masku lógico ku nos bo excelente umang anto yuda nang tambe. Dus, bota mira un colaboração a kinana landando na onda ku bota bem de Aruba, bota colaborar com o gente de Bonaire, também com o de Corsao. Então, está um evento que está unindo três islas. Algo assim emocionante, ideia aqui na nos lo por lá que passa. E não é algo que está contribuindo fundo aqui com a passa aqui? Ok, riba nos website, que está crossingforprevention.com, of Facebook page, que está também crossingforprevention, of Instagram page. Nos vai a informação bancária de cada de fundações aqui na riba cada isso e correspondente. Nós temos Cancer Funds aqui na Bonaire, nós temos Fundação Prevenção na Corsao e nós temos Correça na Aruba. Cada habitante de cada isla pode contribuir na cada de fundações aqui na Ana, de nas islas respectivas. Iribanan tem account numbers com o endereço na Fundação diretamente para a Fundação aqui.